Opa, fala aí pessoal, tudo bom com vocês? Mano, aqui é o Kakaroto. Bom, rapaziada, tô aqui com um videozão insano pra vocês. Olha só quem tá de volta, mano, estou ótimo. Eu sei que você não perguntou, mas eu não tô nem aí, o canal é meu e eu posso dizer pra você se eu estou bem ou não. E também pergunto pra você se você está bem ou não, e também posso saber se você tá bem ou não. Rapaziada, tô melhor, mano, graças a Deus, e voltamos com tudo. O canal também deu uma melhorada do caramba, rapaziada, a gente já tá com quase 900k, mano. 900k, véio, meu Deus, será que eu vou bater 1 milhão mesmo, cara? Nossa senhora, velho, que alegria, mano. Tá pega, mano, você é louco, mano. Quanto tempo de canal, bicho, quase 1 milhão, bicho. E lembrar que eu gravava num notebook velho, mano, que não tinha nem tecla, hein, rapaziada. Você é louco, mano, por isso que eu falo, rapaziada, vocês têm um sonho, não desiste não, mano. Porque Deus tá vendo tudo, todo o seu esforço aí, maluco. Tá ligado, mano? Então, bora que bora, mano. Rapaziada, o vídeo de hoje tá muito louco. Porém, a Isabela estava meio brava, né? Tá ligado? Mamãe tava sempre, como sempre, meio doida, né? Né? Tá ligado, né? O bagulho é doido. Então, rapaziada, o vídeo de hoje tá muito louco, mano. Espero mesmo de coração que vocês curtam. Lembrando, rapaziada, manda sua mãe assistir esse vídeo aqui com você ou seu pai pra ver se eles jogam com você e você fala pra mim se eles jogaram ou não. Porque eu vi muita gente falando que a mãe tirava, não gostava que jogava Free Fire, mas Free Fire é um jogo bom, mano. Não é um jogo tão ruim assim a ponto de vocês não poderem jogar, né, mano? Mas eu acho que todo pai e toda mãe não entende. A não ser que a sua mãe seja minha. Se sua mãe for a minha, você vai, ela vai entender, tá ligado? Que minha mãe é meio doida das ideias. Às vezes o povo pode até achar que minha mãe é meio louca. Ela é sim meio louca, mas a minha mãe é uma louca, uma mãe boa, mano. É uma mãe feliz, tá ligado? Que se diverte bastante com nós e eu gosto muito disso, é sério. Então, pra quem tava preocupado comigo, tô melhor, graças a Deus, tô melhorando. E, mano, vamos que vamos, rapaziada. É aquilo. Já deixa o seu like, comenta aí os jogos que vocês estão jogando, tá ligado? Outra coisa, rapaziada, Kakaroto, você parou de dar presente? Mano, tinha parado por um tempo, mas agora eu vou voltar. Então é o seguinte. Ó, esse aqui é o meu ID, mano, tá ligado? Meu ID tá aqui. Manda solicitação pra mim ou comenta aqui, tá ligado, mano? Comenta aqui no vídeo o que, que você quer ganhar, tá ligado, mano? Coloca qualquer coisa aí que a gente vai dar um jeito aí de dar um presente pra você, mas principalmente lá no Instagram. Então, me segue no Instagram, comenta o que você quer ganhar, tá ligado? Ah, Kakaroto, eu quero ganhar o índio. Kakaroto, eu quero ganhar o ninja, mano. Comenta seu ID, manda lá pra mim, me segue. Manda seus amigos te seguir, manda comentar o ID, manda todo mundo lá que eu vou estar escolhendo hoje à noite as pessoas pra estar ganhando o prêmio. Vou adicionar vocês e mandar o prêmio pra vocês. Então, tamo junto. É nóis, curte o vídeo e compartilha se puder. Valeu! Gift cards para você comprar aqueles diamantes e ficar gemadão, tem aqui, reidoscoins.com.br. Opa, fala aí pessoal, tudo bom com vocês, mano? Aqui é o Kakaroto, tô aqui com a mamãe, né? A mamãe que vocês tanto gostam, né? Mamãe vida louca, né, mãe? Ô mãe, fala aí, é mãe. A mamãe vida louca também. Ô mãe, fala a verdade, qual que é o significado por trás desse seu nome aí? Explica para todo mundo aí, que todo mundo tá curioso, mãe. Explica aí, qual pessoal. Qual o nome? O seu nome. Meu nome é Dalila. Não, não, o seu nome. Mamãe Vida Louca? Não, o seu nome. Dalilão da Alvorada. É, o é seu porque nome. Quem manda lá sou eu. É o C, né, mano? É... Não, mentira. E a mamãe que manda lá no... E a mamãe Vida Louca? Conta aí. Mamãe Vida como Louca surgiu? Porque é muito doida. É porque é muito doida, é, mano. Nossa, eu joguei esse Homem-Aranha duas vezes. Mamãe curte o Free Fire, mamãe é moderna, mamãe é Vida Louca. É verdade. Muita gente tava comentando aqui falando, Kakaroto, eu falo pra minha mãe jogar Free Fire comigo, ela toma meu celular. Ela não joga, minha mãe, meu pai pega meu celular, minha mãe manda eu parar de jogar. Elas eu falei, atrasadas. Rapaziada, ó, mãe, deixa um recado aqui pra todas as mães aí das crianças que jogam Free Fire. Deixa um recado mãezinhas, aí. Mãezinhas, atualiza, mano. É, moderniza, pô. Moderniza, pô. O mundo tá evoluindo, as crianças estão jogando. Vamos curtir esse momento, tá ligado? Pode pá. Acorda, tá ligado? Mulherada. É isso mesmo. Porque, ó, pensa comigo, ó. É muito melhor o seu filho tá na sua casa jogando com você, pra você se divertir, do que ele na rua aprontando, fazendo alguma coisa. Vai, mãe, atualiza. Claro que você tem que monitorar, né? Claro que ele não pode ficar o dia inteiro jogando. Não. Mas, pô, dá uma chance pra ele. Pô, eu aqui, eu tenho 23 anos jogando com a minha coroa aqui, ó. De 40, pô, mamãezinhas, vamos, atualiza, pô, vamos embora, você está atrasada. E, ó, vocês acham, que eu vou me arrepender de ter jogado tanto tempo com a minha mãe? Mano, eu vou ter isso aqui pro resto da minha vida aqui, ó. Pra quando eu tiver um filho, eu mostrar aqui, ó. É, eu dando capa na cara dele e derrubando a coroa aqui, tá ligado? Então, mano, vamos se divertir, ó, manda esse vídeo aqui, ó, mostra pra sua mãe, mostra pra sua tia, pra sua avó, pro seu amigo, manda seu amigo mostrar pra mãe dele, porque vai que a mãe dele olha e fala, caramba, não vou jogar com meu filho, vou dar uma chance. Bora. Aí imagina... Do nada aparece uma mãe e um inscrito querendo x1 comigo e com a minha já mãe? Já era, ó, pode vir que eu te amacete. Já dá pra criar uns conteúdos muito doidos, tá ligado? Vir. Agora se você tiver uma irmãzinha que fica ali toda bonitinha ali mexendo no cabelo sem falar nada, você pega um... O que eu posso pegar e tacar nela aqui, mãe? O que eu pego aqui? Arruma alguma coisa. Arruma qualquer coisa aí pra tacar nela, mãe. Não, isso aqui é meia nova minha, mano. Pô, mãe, fecha ali que minhas roupas tá uma bagunça. O pessoal não precisa ver, não, minha bagunça, pô. Não, controle não, mãe. Não, controle não, mãe. Fecha isso aí, pô. Ó, tem meia voando. Pô, é minha caixa de meia nova. Fecha esse trem.
cueca. Cueca não, pô. Ah, não, rapaziada. Não, tá bom, ó. Mãe, seguinte, se você ficar de graça, você vai ficar sem as skins. Ah, você mandou jogar. Você vai ficar sem skin do Homem-Aranha. Não vou. Vai ficar sem skin eu do Homem-Aranha. Eu comprei. Comprou o quê? Ah! Oxi, o quê? Tá, vaca. Ô, mãe, calma aí. Ó, oh, rapaziada, deixa eu falar pra vocês. Mamãe vai ficar sem as skins do Homem-Aranha. Eu comprei. Não comprou, não. Comprei sim. Não comprou, não. Comprei com esse cartão aqui, ó. Esse cartão é meu, da mãe. Eu comprei. Não, você não comprou, não. Você era pobre. Não comprou, não. Eu comprei. Não comprou, não, eu filho. Eu comprei, rapaz. Não comprou, não. Ó, eu peguei emprestado. Ah, pegou emprestado? Você comprou, mãe? Eu comprei. Você já tem aí pra usar? Eu tenho. Tem? Então mostra pra mim, deixa eu ver essa skin do Homem-Aranha aí. Como que faz? Como que faz? Ué, se você comprou, você sabe como é não, que eu é. Eu sei comprar, mas não sei ver. Então você comprou, né? Eu comprou comprei. Mesmo? Comprou aí. Eu comprei com esse cartão aqui que eu achei aqui na mesa. Aqui. Uhum. Ah, legal. Eu também achei 50 conto aqui. De quem será que é? Eu não esse sei. Esse aí quem é seu também. É meu esse 50 conto? É que eu peguei também. Você pegou 50 conto meu, mãe? Eu peguei. Ô, mãe. Ué, tu disse nos vídeos que eu sou pobre, que eu não tenho. Não, mas você é pobre no então, aí eu mesmo. Fui e peguei de quem tem. Você. Ah, ué, virou o quê? Virou o Peter Pan agora? Não, você é o Bradesco. É o Robin Hood, pô. Peter Pan. De onde, onde que eu tirei Peter Pan? Mas enfim, é o bagulho vai ser doido, mano. A mamãe tá falando que obrigado, roubou tá? meu cartão. Dá meu cartão. Não roubei, não. Peguei emprestado. Não, não. Dá meu cartão, dá meu cartão. Então, dá meu cartão. Depois eu te pago. Tira a mão. Ai. Você pegou mesmo, mãe? Eu peguei, tava aqui na gaveta dando mole e eu... Ah, você pegou nada não, porque... Peguei, comprei. Você rapaziada, viu? Minha mãe quer meter o louco em mim, mano. Eu comprei, pai. Depois você vai comprou? Lá e vê. Eu quero que você mostre. Mostra a skin pra mim quando nós entrar no jogo, beleza? Tá bom. Beleza? Cadê? Onde mano, rapaziada, o pessoal tava falando que prefere que joga no modo gladiador, mano, tá ligado? Então, vamos jogar no modo gladiador. Ah, não, gladiador. Aí ele não sai da base, pô. Não, não, você vai sair sim, não vou te matar não, pô. Tô falando sério mesmo. Quero ver essa roupa do Homem-Aranha mesmo. Vamos lá ver. Pra ver como é que é, tá ligado? Já que você disse que comprou, né? Então. Né? Vamos ver, mano. Então é isso, rapaziada. Vambora, tá ligado? A Isa não abre a boca porque ela é ruim, tomou um pau esses dias e tá meio, né? Tá ligado, né? Ô, mãe, aqui o nome do cara é Zé da Manga. Eu vou chamar esse dono de Zé da Manga. Vamos, Zé da Manga, bora. Anda. Você não vai falar nada não, Zé da Manga? Você não vai falar não? Fala alguma coisa. Para de ficar imitando peixe e fala alguma coisa. Fala alguma coisa. Eu vou ficar do seu lado não, véi. Fala. Fala alguma coisa. Fala. Alguma? Fala. Fala. Não, não, Luísa. É pra falar, não pra bater. Ai, meu Deus, meu Deus. Aí, pô. Meu Deus, mano. A menina não fala. Aceita o bagulho, pô. Aceitaram o bagulho? Tá todo mundo aí? Tá todo mundo aí? Vambora, mano. Aí, mãe. Você vai deixar fazer isso contigo, mãe. Você é louco, mãe. Não, não. Não incorpora o Jiraiya, não. Vamos jogar. Vai, senta aí. Vai, pelo amor de Deus. Nossa, mano, essa menina é doente, essa mãe também é doente, todo mundo é você doente. Você ficou sem orelha. Eu fiquei sem orelha? É. Como assim? Parece que ela caiu pra cá, ó. Como assim que eu fiquei sem orelha? Pronto, já arrumei. Depois que não sai da base, fica reclamando que eu não deixo não ninguém jogar. Nada. Tá ligado? Depois fica reclamando. Deixa eu usar minhas armas. Ai, mas eu ai não MD. É ele, nossa, eu peguei balbal, se eu tivesse pegado M10, a mãe tava na roça, rapaziada. Ah, por que eu? Ah, mano, deixa eu jogar, pô. Sai daqui. Ai, mãe, ó. Se matar. Se matar o outro, hein, mãe? Não, não vou matar você não. Cadê ela? Você viu ela, mãe? Você viu ela? Você viu ela? Você! Uou, uou. Ai, ai. Matar, não matei você, não foi ela. Você que tomou um tiro no corpo. Você veio por trás, seu não, não, covarde. Não, covarde é a Isabelle que tá se escondendo. Eu tá? tô indo de frente. Eu não vou sair da base. Que eu não vou sair da base? Não vai. Ai. Toma. Meu Deus. Rapaziada. Ah, mano, morri, velho. Vai morrer, mata ele. Não morri, não. Não morri, não, porque isso é muito ruim, mano. Só deu o peito e morreu. Olha que menina ruim, ruim pra caramba. Nossa, nossa mano, ruim. Você não dá pra confiar. Ó, o gato comeu a língua dela. Tá ela tá meio nervosa, rapaziada. Não liga, não. Só é pra aquela cara feia dela lá que tá tudo certo, mano. Tá ligado? Nossa senhora. E aí, mãe? Oxi! Ô, mãe, que é isso? Você ficou parado ali matando os outros, pô? Vai, não vai sair da base. Ah, frouxo. Não vai sair da base. Vai, mata ela agora. Não vou matar. Vai, mata ela com essa boneca sua. Ô, oh, a roupa da boneca da mãe parece que é mecânica, mano. Ó, oh, aquelas mecânicas, né, velho? Vai logo, mãe. Sai do chão, mãe. Pelo amor de Deus. Levanta, joga com sua vaca. Nossa, olha. Vai. Nossa, mãe. Meu Deus. Nossa. Nossa. Essa é minha mãe jogando. Sentiu o cheiro do couro. Sentiu o cheiro mesmo. Você não vai sair da base agora. Ai, que tosse lazarenta, velho. Você não vai sair da base. Eu não vou sair da base o quê? Você sentiu o couro mesmo. O couro do chão. Que você foi, ficou com a cara foi, no chão. Foi, sentiu o couro do couro. Ave vai, Maria. Pega uma arma boa. Rapaziada, pensando bem, mano, não deixa sua mãe jogar Free Fire, não. Vai que ela vai que ela desenvolve um negócio desse igual a minha mãe desenvolveu aí. Depois vocês vão ficar reclamando pra mim, falando que a mãe de vocês é meio doida da cabeça, né, mano? Você tá tirando. Tá... Nossa, só peito, fi. Só peitola. É só isso que você sabe dar? Não, mentira. Só isso que você sabe fazer. Ela morta lá.
Que movimentação é essa aí, doida? Tô indo pra lá e pra cá pra quê? Pra tomar tiro na cara? Ih! Essa nossa, só foi tiro na cara. Você viu que eu sou do peito? Sou do peito mesmo? Você é muito chato, mano. Nossa, ô, mãe! Louco, mano, tu tá doido? Ô, eu tava atirando enquanto tava vermelho. Não achei que ia sumir tão rápido. Ah, não achou não, né? Você sumiu meu coco. Ah, ó, Guilherme, não dá pra jogar contigo não. Tá ligado, né? Eu acho que dá, pô. Ah, não tô usando o conector. Ah, não! Não, ô, mouse. Ó. Vai! Tá vendo? Tá andando sozinha essa merda. Tá andando sozinha essa merda. E mesmo assim ela pina pra matar. Jogo, você não vai falar nada, não, só é. Nem o jogo não gosta de você. Se eu tacar essa merda desse tênis, você fala alguma coisa! É. Alguma coisa. É bom mesmo, porque eu que mando no C, tá vendo? Como eu, quando eu mando falar, fala, tá vendo? Aí, mãe, sem matar, mãe. Vamos jogar certo agora, mãe. Vamos jogar certo agora, mãe. Para, mãe. Eu tô vendo, mãe. Para. Para com isso. Isso daí é idiota já que você tá falando. Para, mãe. Ô, mãe, para de ficar essa idiotice, cara. Você não cansa de matar os outros. Não, vai sair da base, tá ligado? Para, mano. Vixe. Não, vai. Não, pai. Joga agora direito, você acordou o dragão. Não, vai. Atira mesmo, sua vaca! É, agora, atira, o, dragão, agora o dragão dormiu mimosa, de novo! Mimosa! Atira, vacone! Agora o dragão dormiu de novo. E não é pra mim, cara, não! Debochado! Ó, oh, mano, você vai ficar matando os outros, mãe? O bagulho vai ficar quente pro seu lado. Então tá você ligado? Vai pra lá e eu venho pra cá. Tá bom, vai, cada um pra um canto. Se você bater de frente comigo, você tá morto. Vai, tá bom, tá bom. Desculpa, perdão, perdão. Não, tem perdão que você perdão, faz, pô, não. Perdão. Cadê ela, mãe? Tá vendo ela por aí? Não tô vendo ela, velho. Essa vaca deve estar. Ela tá tirando em mim, mãe. Tá tirando em mim, mãe. Dá uma. Nossa, mãe! Não, não vou te ajudar. Mata essa coisa, velho, que não, só dá peito essa menina roupa. Nossa senhora. Não vou matar, não. Tô perdidinha no jogo. Só deu não peito. Matar, ela não. Só deu peito, não sei também, trouxa. É só o que ela sabe fazer. É, ela não tem estratégia nenhuma. Ah, fica quieto, eu tô louca, hein? Tá, aí, mãe, tá te farpando. Fala comigo, pô. Não, hein? É verdade. Menos, bem menos. É, quase nada, né, mãe? Quase nada. É isso mesmo, mãe. Pra não levar chapa na cara, fica na sua. É isso mesmo. Tá? Você só tem beleza, você não joga bosta nenhuma. Nem beleza, não. Acho que você tem beleza. Você viu beleza nela? Ah, linda e ruim pra cacete. Ô, para de atirar em mim, Guilherme. O quê? Não foi eu não, foi, doido. Para de atirar lá em cima, lá, pô! Olha lá, cara! Meu Deus, você é cega, pô! Kakaroto, você é uma benção na minha vida, cara! Pô, Kakaroto, tá cega já, é uma benção na minha vida, cara! Ah, não, mano! Se Deus me der calma aí sua cara aí também, pô! Fica estrefando igual a doente, não! Vem, é, peito o pai, vem na frente aqui, pô! Tá ligado, mano? Tem que farpar mesmo, rapaziada! É a graça do jogo tá aí, é matar e zoar com a cara mesmo, falar... Você é ruim! Pra caramba, não sei. Você é ruim, pô. É bom mesmo você virar pra lá. É, mano. Vai. Cada um pra um canto, hein, mano. Ó, se você vir atrás de mim... Eu não tô indo atrás de... Aí, mãe, tá tirando você, mãe, ó. Ai, me ajuda aqui. Pô! Matou aí. Nossa, Isa, você é ruim pra caramba. Foi eu? Bicho, foi você. Pô! Que isso? Credo, Isa, foi amassada pela mãe. Vou pegar a arma que a minha mãe ama, rapaziada. A arma favorita da minha mãe, mano. Ó, mãe, a dança do dedo. Somos bravos! A dança do dedo, mãe, ó. Boa, mãe. Vambora, mãe. Vamos, mãe, amassante. Deixa eu arrumar aqui, cadê? Não? Mãe! Ah, mãe, para, a dança cara! Do dedo, a pô, dança mano. Do dedo, a oh, dança Deus do dedo, a dança do dedo! Esse mouse velho do caramba, eu apertei tab, eu mano. Eu dei o capa, não foi? Foi o capa, cadê? Não. Não foi, não. Eu dei o capa no coco dele. Parabéns, tá? Parabéns. Não, mano. Eu só tava testando. É, tava testando. Cão, é, atira no boneco enquanto eu tiro na sua cara, trouxa. Tá vendo aí como que funciona as eu coisas? Eu sabia que você ia fazer isso. Então por que você atirou no boneco? Eu ia pra você atirar em mim. Nossa, olha ah, isso, caiu que nem bosta. Nossa, mano, Isabela é ruim demais, velho. Eita, bonitinha, tem nome. Tem mesmo. Isabela e Pietrão. Né, olha o nome feio que ela tem, tá vendo aí? Esse é o nome que ela tem. Vai, agora, filha, seleciona a arma aí. Agora você tá de graça pro meu lado, eu vou te matar. Não, já matou, quero pegar ela agora. Ah, mano, nem joguei com M10 por causa dessa bosta, velho. Ô, mano, a Isabela só dá... Nossa, Double Vector, mano, ó. Já viu como funciona a Double Vector, mãe? Ô, Guilherme, sai de frente. Para, Guilherme. Ô, mãe, usa as duas armas, ó. Clica aqui, ó, tá vendo aí, ó, que tem um X com duas armas aí em cima, aí, ó. Não. Aqui. Nossa, que menina... Nossa, mãe, essa menina escrota demais, velho. Matou você? Matou eu, mãe, ó. Nossa, mano, menina nojenta, mano. Essa menina mano. Só vem pela covardia, cara. Nossa, eu tava ajudando você aí, ela veio nossa, me matar, pô, bicho. Você é maldosa, hein? Nossa, mano, na moral, bicho. Bexiga, nossa, na moral, mano. Vocês vão ver, rapaziada, vocês vão ver. Agora você acordou o dragão que tava dentro acordou, de mim. Acordou o dragão. Tá? A Fênix ressurgiu da cinza. Acordou e o touro. Acordou o touro também. Tá? O quê? O touro. O touro? Foi você, né? Existe nós sabia. Né? Ele sempre deu e acordou. Não fala essas coisas do senhor, E acordou a gaivota aí atrás também, né? É.
Flamingo. Flamingo! Só tem perna. Só tem perna, tá ligado? Aqueles pássaros que Flamingo tem a perna assim. Feira. Flamingo, mano. Ô, rapaziada, o Flamingo, não sei se vocês sabem, né? Tá ligado? É mas rosa? É um pássaro rosa que tem as pernas bem finas, assim. Tipo, as pernas dele vêm daqui, o corpo dele aqui, ó, tá ligado? É igualzinho. Igualzinho a Isa Pietrão, mano. Flamingo. Não muda nada, mano. Nossa, igualzinho, mano. Ai, meu Deus, hoje eu tô meio atacado, mano. Hoje eu não tô legal, mano. Hoje eu tô meio pra explodir crânio, eu tô meio nervoso. E ó, mata ela, sem atirar em mim, você entendeu? Ah, bom. Você vai tomar tá porrada. Sai daqui, doido. Você vai tomar porrada se você me mandar tirar. Vou jogar bomba no seio. Não, não, mãe, sem bomba. Bomba é feio. Para, mãe. Para, mãe. Para, mãe, de jogar bomba. Nossa, mãe, você se cegou, mãe. Você mesma se cega, bicho. Nossa, mano, olha a arma que a Isabelle pega, mano. Nossa, mano, minha irmã. Ela tá jogando fogo, bicho. E agora? Nossa, mano. Isabelle, você é muito escrota, mano. Ah, toma na sua cara e morre aí, que tem bosta. Logo, ó. Toma aí, ó. Toma. Nossa, toma, que arma bosta que você pegou, menina. Pega arma de gente. Ela jogou o quê? Nossa, ah, pegou arma de bomba, que fica tirando bomba, igual uma cabaça, ah, mano. Ah, eu gosto da bomba. Não. Para com isso, mãe. É, você passou na minha frente, ué? Sim, para com essa arma. Ela tá jogando bomba, mãe. Ela tá jogando bomba, mãe. Cuidado, mãe. Ela tá jogando bomba, mãe. Ela tá jogando bomba. Cuidado. Para de tirar de mim, Guilherme! Não, não sou eu, não. É bomba! Não é bomba, não! É bomba no seu. Não é tiro, é bomba! Cara! Ah, mentiroso! Ah, não, sai com uma pente. Sai com uma pente. Se quer dar pente, você toma pente. Vai morrer no pente. Toma aí. Eu vou descarregar o pente nela morta aqui pra largar a mão que você trouxe. Ah, eu tô tentando puxar a capa, a mina tá dando só peito, mano. Eu vou dar só peito também, mano. Deixa eu matar ela da base. Sem atirar nos outros, mãe. Sua frouxa. Ó, eu não atiro ninguém. Você atira sim. Eu não. Você é frouxo. Sem ser frouxo, hein? Eu tô vendo sua tela, tá? Então, não tá acontecendo nada, fi. Mas mata nossa ela aqui, senhora, pô! Nossa senhora, mãe, ela te matou. Fala que foi eu agora. Não, agora foi ela. Ah, como é que você sabe que foi ela? Ela nunca vem de frente, quando ela vem... Ela te mata. É? Olha lá, tá tirando você. Meu, ela nunca vem de frente, né? Ela nunca vem de frente, não, essa escrota do não, caramba, não, mano. Não. Nunca dê as costas ao inimigo. Isso, ó, dá peito também, não dá um capa. Não deu um capa o jogo inteiro, desde a partida passada, bicho. É ruim pra caramba. É ruim, escrota, ruim. Não sei o que eu vou fazer com ela, vocês vão ver. Vamos ver se eu não vou fazer ela soltar uma palavra agora, quer ver? O primeiro segundo que ela apareceu, eu mato ela. Toma, trouxa. Ruim. Tá vendo como que acaba com o jogo rápido? Então eu precisei de uma bala, enquanto ela tem que dar 50 peitos pra matar alguém. Ruim. Pega uma arma boa aí, ô. É, ô, Pantera Cor-de-Rosa. Ô! Ô! Aí, mãe, tô te ignorando, mãe. Ô! Tormenta ela, mãe. Tormenta ela. Pode tormentar. Nossa, que arma bosta é essa, mãe? Quem pegou isso aqui, mãe? Foi ela, mãe? Nossa senhora, mãe. Me ajuda aqui, pô. Me ajuda a matar esse. Ué, matou. Matou. Olha aí. Tó. Pente rala. Nossa, Isabelle morreu pra mãe, bicho. Pente rala. Rala, peito. Ó. Tá vendo aí, ó. Olha aí. Ó. Olha, que benção. Aí vocês falam que o emulador não buga, né? Cabeça de ovo. Ó. Ó, trouxa. Mata ela, mãe. Pô, já tirei nela. Mata ela, mãe. Ai, eu errei. Mata. Bala, pô! Meu Deus, cara, não tem condição, mano. Eu passo, minha mãe me mata em vez de matar. Eu não vi, eu vi alguém nossa, correndo. Em vez de matar essa sonsa que tá. Ah, mano, meu Deus do céu, cara. Ai, que agonia de jogar com você. Eu não quero mais jogar com você. Eu sou boa. É, boa pra jogar fora. Não, senhor. Eu sou boa. Ah, coroa, você tá tirando, hein? Vem cá, coroa, deixa eu conversar com você. Você gosta de matar os outros. Não, você gosta de matar os outros escondidos? Não. Ô, você não quer morrer pra mim, não, né? Não. Para de fugir, mãe! Meu Deus! Ah, mano! Papo me aqui, o seu lazarinho? Ah, não, mano. Ah, mano! Toma! Queria derrubar a coroa, foi derrubado. Caramba, mano. Nossa, toma. Você é muito idiota. Opa, você... Ó, você passou na frente da bala. Nossa, essa outra sonsa também só segura dedo também. Parece que não... Sei lá, se não tivesse um dedo, não ia conseguir jogar, mano. Segurando dedo? É, segurando o dedo aqui, assim, ó, igual a sonsa. Fala alguma coisa! Quer ver? Parece. Você vai segurar o dedo? Segura o dedo, vai, nojenta. Segura o dedo, vai. Segura o dedo aí, vai. Segura. Não consegue segurar o dedo? É. Tá difícil pra segurar o dedo? É, não conseguiu segurar o dedo, né? É, não conseguiu segurar segura o dedo. Segura o dedo, pô. Você não gosta de dar peito? Por que você não deu peito agora? É, dá peito aí, pô. É isso aí. Ruim pra caramba, pô. E você fica quieto. Tá bom. Não tô muito bom com você, não, viu? Pega uma arma que preste antes que eu meta o tiro na sua cara. Ó, o que você tá fazendo? Errei, não. Foi mal. Foi mal, né? Foi. Vambora. Tá. Foi mal, mano. Eu vai. Meu Deus! Ela passou! Passou, mãe! Passou, meu Deus!
Nossa. Pelo amor de Deus, cara. Não consigo matar essa menina, não, bicho. Eu tenho que dar peito nela pra matar. Olha, olha. Menina ruim, mano. Morre esse trem. Parece olha que... isso, mano. Não para de dar peito igual a sonsa. Mas doente. É vida. Não, é doente. Vida. Doente essa menina, ah, mano. Ela é doente. Uma gata? Quer ver? Mãe, vou matar ela. Dá licença. Vem, chuchu. Dá licença, dá licença. Não, eu cansei de brincadeira. Vamos ver. Tenta dar um peito em mim. Agora, vai, sua nojenta, vai. Tenta dar um peito em mim agora, vai. Dá peito, vai, trouxa. Dá peito aí, dá. Dá peito. Dá peito aí, trouxa. Vai, dá peito. Dá peito, dá peito aí, ó. Vai, ó. Virou peneira no chão. Virou peneira também. Joga a mão do seu otário. Virou peneira. Ah, pelo amor de Deus. A única forma que a menina sabe jogar é segurando o dedo com toda a arma que pega. Até a arma que dá um tiro só, ela carca o dedo pra tirar, bicho. Eu nunca vi um negócio desse, pô. Nossa, eu já tô meio estressado já com esse jogo aqui, pô. Eu também. Ah, na moral, eu tô meio estressado. Ó, o que você tentou fazer aí, não, mano? Não, eu tô testando a arma aqui, pô. Você é muito falsa, mano. Ah, eu sou não, mano. Eu sou gente boa. Ela tá em cima, mãe. Tá em cima, ó, tá em cima, tá em cima, em cima, mãe. Em cima, mãe. Você é surda, se vira, pô. Se vira, dá seus pulos aí em cima. Ah, parabéns, parabéns. Tá, agora eu vou te matar também. Só porque você larga a mão de ser trouxa. Por quê, mano? Eu vou te ajudar. Ah, dá seus pulos aí, não, os seus vou pulos. Te ajudar, ó. Cadê? Tava aqui. Ô, oh, mãe, ela aqui, mãe. Cadê? De novo, velho. Ah, mano, o mouse não vira por... Ah, mano, olha isso, velho. Nossa, mano, minha mãe tá parecendo cego em tiroteio, bicho. Olha isso, cara. Ô, oh, você já morreu? Nossa, não, eu tô vivo, você não tá vendo, ô Songamonga? Pelo amor de Deus, você tá ruim, hein? Troca também, troca o tiro sozinho, né? Não, eu tô te dando... Ah, você tá correndo pelo mapa, é isso que você não, tá fazendo. Eu não cala tô, boca, não. Cala eu boca. Tô te ajudando, cala eu boca, tô te ajudando. Cala a boca, não fala comigo, não. Ah, pelo amor de Deus, mano. Ó, não é... Mano, nariz também, ruim pra caramba. Você vai morrer. Não parece, mas eu não vou morrer pra essa lixosa, vai, não. Vai morrer, quero que ela venha dar peito em mim, que ela vai ver. Toma aí, morre igual bosta aí, ó. Dá peito aí, vai. Boa, não tem um dó de ninguém mais não também. Vou boa, matar Flamingo, mesmo. Boa. Eu vou matar o Flamingo ali, ó. Né, a Pantera cor-de-rosa, a Pernelope charmosa. É, aí, ó, tomou só tiro na cara pra pagar a mão de ser trouxa. Aqui é nóis, rapaziada, aqui é nóis. Rala, rala, rala. Não vai ganhar, não. Ó, não vai ganhar, não. Sai daqui, ô coisa, menina, tranco. Nossa senhora, velho. Quieta aí você também, mano. Quieta aí, pô. Quieta aí, pô. Mãe! Cadê a mãe? Vem logo, mãe. Caramba, vem logo. Vamos dar um jeito nessa menina aqui, pô. Nossa, Isabelle. Oi, para! Vamos ver, rapaziada. Vocês vão ver o que eu vou fazer com essa menina aqui. Eu vou ir pro lado dela, quer ver? Olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo? Foi rapidinho pra ela pegar o celular, viu? Quando eu falo que eu vou pro lado dela, né? Tem medo. Ó, eu vou dizer uma coisa pra vocês, mano. Ah, não fala nada, não. Como é que é? Pode falar, ué. Não, não, como é que é? Como é que é? Eu não entendi. Não falei pra ela. Olha lá, ó. Vai começar com a ridícula, ó. Fica olhando as armas que ela vai pegar. Fica olhando, rapaziada. Vamos ver. Vocês vão ver. Vocês vão saber se a Isabelle é bot ou se ela joga bem agora. Nas armas que ela vai pegar agora. Aí, ó. Aí, ó. Eu falo, pegou a faca, mano. Quem joga de faca, mano? Nossa, velho. Caramba, mano. Meu Deus do céu. Eu nem tô com a mão no mouse, mãe. Aí, mãe. Aí embaixo aí, pô. Ih, rapaz, bicho. Tomou só. Foi ela sim, mãe. Foi ela. Ela tava na sua frente, pô. Como é que foi eu? Você tava nas minhas costas. Você que é pior, bicho. Ah, menina, morre, nojenta, pô. Nossa, dá só peito, cara. Pô, que gameplay cansada de ruim. Ó isso, ó. Ó, ó. É assim que ela joga, ó. Ó, tá vendo? Eu não aguento mais, cara. Pô, mano, eu tento dar você um carro. Tá trabalho, mano, pô, carro. Mano, ó, olha aqui. Olha o jeito que ela joga, mãe. Ó. Aqui, ó. Ela já vai com o dedo no... Não, ela não solta o dedo nem quando o boneco carrega a arma, bicho. Pelo amor de Deus, mano. E você para de morrer pra ela também, que essa menina ah, é ruim. Ah, você não manda em mim. Olha isso, mano. Trouxa, toma aí, ó, vai. Toma, trouxa. Tá perdido aí? Tá caçando eu aí pra dar peito? Ou não viu que eu usei o Santino pra sair dali? Cabeça de ovo cru. Vai mais cima do Santino, não quero ver. É, viu? Fica só usando o bonequinho do campo, né? Mente dela. Oh, como é que é? Como é que é? É ela, né? Ah, tá. Ela não usa, como eu falei. Ela não usa, né? É, então vai lá, você mata ela agora. Não, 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 para, mãe. De fazer isso comigo, pega essa arma, não. Cara. Essa arma. Como é que é? Eu falei que se você ficar me atrapalhando. Então eu... dá um tiro na minha cara, vai. Não tira na minha cara. Para, mãe, para, mãe, para. Não solta. Se você soltar, eu mato. Tá bom, parei, pô! Eu parei, seu frouxo! Ela me deixou com 8 de vida. Pô. Vai morrer agora. Não vou, não. Vai, você vai. Olha lá, olha como ela vem, ó. Olha como, olha ela, como vem. Ela vem, parei. Ela sabe onde eu tô já, tá vendo? Ó, olha lá. Ó, ela vem direto aqui onde eu tô, você tá vendo? Ó, só que ela não é. Não tá curando a vida, não, seu frouxo. Ué, você me deixou com 8 de vida, o problema como... é seu. Ó.
ó, perdidaço, ó, perdidaço, ó, peneirada, peneirada, peneirada. Vai tomar 7x0 de novo? Pente ralo. Vai tomar 7x0 de novo, Isabelle? Você viu, né, mãe? Tomar 7x0 de novo, bicho. Pô, tomar 7x0 é a coisa mais feia que existe na face da terra, sabia? Sabia, mãe? Sabia que tomar 7x0 é feio? Mãe, pá! Eu falei, pô, que você, mano, não ia sair, véio, da base. Caramba, eu, bicho. Eu falei que se você me matasse, você não saía da base. Agora vai lá, carrega o tiro e mata ela. Vai, vai. Não vou matar ela, não. Vai, você que tem que carregar o tiro. Ela não vai morrer de 7x0, não. Não, porque você me mata. Ela atirando no meu corpo, mano. Nossa. Nossa. Matou! Vai, 7x0, pente rala! Pente rala! 7x0 não, Isa. 7x0 não, Isa. 7x0 é feio, Isa. Não vai matar um. Olha isso, mãe. Ela não matou um. Não fez uma kill. Vai ficar no zero. Vai deixar no 7x0. Vai, Flamengo. É, Flamengo. Oh, vai perder, mano. Ela tá brava, rapaziada. Já tá mentindo. Ó, ai, que arma bosta, mano. Olha, essa arma aqui não dá nem pra matar a mãe de longe, ó. Não tô tirando mim. Não bateu, não, Guilherme. O quê, doido? Não tô tirando você, não. Não, você falou Ó, oh, Guilherme, tá dando tiro no meu coco. Olha aqui na minha tela, ó. Oh, oh. Nossa, mano. Aí, só eu que tô atirando você? Mata ela. Ó, se eu quisesse matar, ó, ó, ó. Vai, não, vou deixar ela tomar 7x0. Deixa no zero! Ela vai chorar de novo, pô! Que chore, pô! Ela chora. O choro é livre, seu sonso! Quando ela toma 7x0, ela chora. Eu não quero que ela chore. Ah, seu bunda mole. Então vai jogar com ela. Ó, Vem cá, vamos jogar. Não quero graça. Vou jogar com você. Para de tirar de mim, não quero. Mata ela então, mata ela. Se você quer, você quer matar ela. Vai matar ela, mãe. Mata ela, mãe. Você vai morrer, mano. Nossa senhora, velho. Não, você vai jogar com ela agora. Ela tirando. Tomara que ela te mate agora pra ficar com um, pra você aprender. Já ela ficou com um. Ela já tá com um. Ela não me mata, não, mãe. Olha lá, ela tirando meu santinho. Olha o bonequinho do cão chegando. Ela correu. Oxi, mano. Você correu do. Oxi, por que você correu do bonecão do bonde, então? O quê? Também não entendi, não. Ué, que língua é essa? Nossa, mano, o senhor tá fazendo tudo pra terminar, exterminar ela, você vai. Uai! Você tem que deixar ela ganhar, pô, mesmo. Eu tô olhando a sua tela, você não atira em mim, não, hein? Se eu tivesse olhando a sua tela, você jogaria melhor. Você sabe disso, né? Não, quero mais graça. Opa! Ali em cima, mãe. Em cima, mãe. Atrás de você, cabaça. Você tá de costa pra ela. Mentira. Tá bom, então. Tá vendo? Falei. Viu, trouxa? Você não faz nada? Não, eu quero que você troque tiro com ela. Vai lá, ela tá atirando. Não vou trocar tiro com ela mais, não. Você deu chance pra ela. Aí, ó, foi você! Foi ela, pô. Foi ela, não foi capa. Aí, não foi capa. Se fosse eu, teria sido capa. Você dá capa, você dá peito. Teria sido capa, pô, se fosse eu. Morre aí, seu frouxo. Não, eu deixei ela matar pra ela não tomar 7x0. Ah, não pode deixar, não, ô. Quer humilhar tanto a sua filha? Daí, ela é ruim. O problema é dela. Eu sei disso, né? Ó, se fosse eu, teria sido vermelho. O dano sairia vermelho. Para de atirar em mim, seu frouxo. Vambora, vai juntinho. Não quero, não. Não quero você perto de mim, não. Sai, não quero ficar junto com você pra não morrer. Ai, tomei tiro das costas, mãe. Oh! Que foi isso? Oh, fui matar a mãe, atirei na Isa. Você passou na frente e levou a bola. Passou na frente e tomou um tiro no cara. Escudo. Escudo de carne, escudo de creme. Para de matar isso. Tá bom, vai lá, vai um x1 com a Isa. Vai x1 com a Isa, mãe. Vai x1 com ela. O que você tá fazendo, mãe? Para, mãe. Para, mãe. Vai andando. Vai. Isso mesmo. Para aí, você me atrapalhou! Dei de cara com aquela sonsa, bicho. Ô, mãe, vou fazer um negócio engraçado não agora. Quero graça com você, ó, mais, não. Ó, ela nunca vai conseguir me matar. Fica olhando pra você ver, mãe, ó. Ó, Fica olhando pra você ver, ó. Vou até jogar minhas armas fora. Isabelle, não me mata, rapaziada. Isabelle, não me mata. Não tem nem arma. Fica olhando pra vocês verem. Vai, vem, Isabelle. Não tem arma, não. Joguei as armas fora. Vem. Ela tá olhando a sua tela. Fazer não, deixa ela olhar. Deixa ela olhar. Não vai adiantar nada. Eu não tenho nem arma pra me defender. Olha o gás, Olha lá, vem vindo. Ó. Ela tá vindo pela direita aqui, ó. Ó. Parou. Olha lá, na direita, olha lá. Nossa, eu não tenho nem arma, ela não vem. Ó. Não vai me matar nunca, ó. Ó, mãe, fica olhando pra você ver. Vou dar um baile nessa menina, mãe. Fica olhando pra você ver. O gás vai matar, mas ela não vai. Ela não vai. Olha lá. Ó. Ela tá procurando. Tá perdidinha. Ó, tá perdida. Vou dar um baile nela, ó. Ó. Olha lá, menina. Ó, o gás vai fechar aqui, ela vai ficar pra fora agora. Olha,
Será que eu faço isso com ela ou deixa ela ganhar? Faz, faz, faz. Certeza, mano? Faz, faz. Opa! Deixa eu morrer pro gás. Opa! Gás. Vai perder pro cara desarmado, Isa. Vai perder pro cara desarmado. Peixe, rala. Rala, peixe, vai. Ela tá aqui, mãe. Ô, mãe, vou tentar matar ela no soco, quer ver? Rala, porra, rala. Vai, vai, vai. Ah, mano. Mano, eu só... Não, mas você tá ligado que eu fiz isso só pra ela não perder. Porque, ó, o gás fechou ali onde eu tava. Ela ia ficar pra fora, viu? Ia morrer pro gás, ó. Pra você ver como que você usa a cabeça, você consegue matar a Isabela de tudo quanto é forma. Você precisa nem de arma. Se fosse um X1 sem arma, sem eu usar arma, ela morria. Ela perdia pra mim ainda, bicho. Por quê? Porque não tem cérebro, mano. Cérebro, cérebro de girino, né? O girino não pensa, né, mano? Olha o Priola, que é isso, mãe? Traz, mãe. Traz, mãe. Traz, mãe. Traz, mãe. Matei sem querer. Ah, morreu. Peixe, rala. Rala, peixe, rala, peixe, rala, peixe. Quem manda a mamãe vida louca, é cacaroto, mano, saca. A Isabelle tá muito ruim. Meu Deus, Isabelle, você é uma... Ai, uma baita de uma decepção na minha vida. É nóis. 7-3, bicho. Rapaziada, vou falar uma coisa pra vocês, mano. Cadê a skin do Homem-Aranha? Cadê a skin do Homem-Aranha que eu comprei? Cadê? Vai, mostra aí, eu quero ver. Ó, oh, oh, eu não sei onde tá. Não sabe, não? Acho que não chegou ainda. Não chegou, não, mãe? Não. Você não tem skin do Homem-Aranha, mãe? Eu comprei. Você comprou? Deixa então, eu ver, vamos ver. Errado, o evento então. Nem tá aqui ainda, como é que você comprou a skin do Homem-Aranha? Ah, eu comprei alguma coisa aí. Ah, olha, rapaz. Eu comprei, pô, eu comprei o Fire. Comprou mesmo? Eu comprei. Comprou? Ah, eu comprei também. Eu tenho uns Homem-Aranha aqui, ó. Quer ver? Vou mostrar o Homem-Aranha pra você, pô. Quer ver? Deixa eu mostrar o Homem-Aranha. Dá um pra mim aí. Vou te mostrar o Homem-Aranha. Mentira, não tem não. Acho que nem chegou o evento ainda, pô. Cadê? Evento Dimas. O que seria um evento Dimas, mano? Ó, tem uma arma aqui, velho. O que será, mano? Eu não tô entendendo. Free Fire tá tão diferente ultimamente, eu não consigo entender mais nada. Ó, tem uns bagulho pra pegar aqui, mas não tem nada do Homem-Aranha, mano. O que que isso aqui tem a ver com Homem-Aranha, mano? Ó, tá escrito aqui, ó. Entre no Aranha-Verso. O que que isso aqui? Que isso aqui tem alguma coisa de Homem-Aranha? É aqui? A arma do Homem-Aranha. Ah, tô vendo. Tem alguma teia nela? Você não tá vendo a teia aí derretendo, não? Não, não tô vendo nada, não. Então dá pra mim, você não quer. Caiu na teia, já era, filho. Ó, uma granada do Homem-Aranha. Não tem aí. Nada a ver com Homem-Aranha isso aqui. Não tem nada a ver, parece uma granada pode, nenhuma. Pode, eu vou pegar, pode, né? Pode, pegar, olha, pegar, você que é pegar. Pobre, você pega, ah, eu pegaria. Ah, dá pra mim, pô. Pega aí então, só conta aí, pô. Você pega aí, ó. É de graça? É de graça, né? Porque você é pobre, você não consegue ter uma skin no jogo, né? Já aproveita eu e pega compro, o bagulho. Eu compro, eu compro. Ó, isso aqui também eu não sei o que que é, rapaziada, ó. Não faço ideia, não tô... Mano, só queria que viesse essas skins do Homem-Aranha, mano, pra ver o que a gente conseguia pegar, né, mano? Olha isso aqui, eu posso trocar esses trecos aqui, ó. Nem sabia, mano, ó. Ó, tô vendo aqui, ó. Nem sei o que que é isso aqui, tá ligado? Também não tô entendendo nada. Deixa eu ver esse negócio aqui. Vamos desbloquear isso aqui pra ver o que que é, mano. Tá, essa aqui aparentemente é uma arma nova, mano. Não sei, mano, mas eu não vou gastar diamante com isso aqui. Pelo menos não agora. Mas enfim, rapaziada, se vocês gostaram desse vídeo, deixa seu like. E alguém me dá aí uma skin do Homem-Aranha. Não, não dá não. Dá, dá não, sim, dá pra não, mim, manda pra mamãe vida louca. Ela tem... Ele não dá não, ele é muito ela fácil. Tem, ela tem grana. Ele ela é muito fácil. Tem não, eu peguei dele tem aqui, tem que dar pra Isa, que é bot ruim, ó. Não, além ela, de não, ela não além de não ter skin. Olha aqui, ó, um novo parkour. Modo aqui, ó. Eita, preula. Ó o novo modo parkour do Aranha-Verso. Será que a gente testa isso aqui, mãe? A gente... Não, mas vamos... Ai! Para, peste! Ô, nós testamos tudo isso aqui, ó. O parkour do Homem-Aranha. Nossa senhora, mano. Tá bom, rapaziada. Deixa o like aí, ó. Não se esquece de mostrar esse vídeo pra mãe de vocês, ó. Porque é vai aí. Que sua mãe vê esse atualiza, vídeo aqui. Hein? E ela dá uma atualizada e começa a jogar com você é, aí de vez em quando, tá ligado? Rala, sua mãe, seu pai, sua irmã, qualquer pessoa aí da sua família. Mostra aí, compartilha o vídeo, deixa o like e tamo junto aí, ó.